Fala galera, vamos testar mais uma demo na Ureal. Na Ureal Engine 5. Lembrando, isso aqui é só um teste de desempenho e gráfico. E do motor também. Está no Ultra, já coloquei aqui para adiantar, né? Porque já não tá rodando legal no meu PC. Tá embalanceado aqui. 1080p, VSync ativo, FPS na tela. Isso aí, vamos só dar uma olhadinha. É um vídeo rápido pra gente ver o gráfico. E é claro que não tá rodando bem. Dá pra vocês verem a vegetação aqui. Eu vou tirar o TS, vou colocar aqui no outra qualidade. Bom, já apliquei. Agora ficou pesadíssimo. Vamos olhar para longe. E dá para vocês terem uma noção aí do gráfico. Não tá rodando bem aqui, tá péssimo. Tá em 2 FPS, 3, 4, 5. Olha pro chão aí, bate 10, 6. Dá uma olhada aí. Bem louco, bem detalhado, mas o desempenho péssimo. Vamos só fazer mais um testinho aqui de performance agora. Vamos colocar no mínimo possível. Você vê como é que muda pra caramba. Apliquei. Mínimo. Agora tá batendo 7 FPS ali. Pô, nem é que tá num. É que não tá balanceado aqui no TS. Agora sim. Mesmo assim tá batendo 15, 20 FPS. Então vamos colocar aqui no performance. Pronto. Agora tá chocável. Feio pra caramba. Não dá pra ver nada. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.